Bom, entretanto, depois da nossa experiência com o modo multiplayer, aconteceu uma coisa engraçada. Pedro saiu deste jogo, foi, quando voltou, ao planeta, foi parar ao planeta Terreno. Entretanto, eu disse-lhe: olha, eu tenho uma segunda nave, vai até lá, escola, que provavelmente consegues voltar aqui. E entretanto, ele lembrou-se de fazer uma coisa engraçada, que foi: estava no meio do espaço e carregou em tab. O jogo aparentemente permitiu que ele saísse da nave, e ele saiu da nave e morreu de imediato. Aliás, ele até colocou aqui no Twitter uma foto da minha nave com a porta aberta, parada no espaço, e pronto, enfim. Entretanto, o que eu vou fazer agora, vou até ao planeta Terrano, porque aparentemente quando um jogador entra no nosso jogo, ele entra sempre no nosso planeta base, que é o planeta do tipo Terra, e não no sítio onde nós estivermos. Ok, estamos a ficar quase. Eu vejo ali qualquer coisa a boiar no espaço, provavelmente é a minha outra nave. Que eu também já tinha visto no stream dos developers isso acontecer, de eles estarem mais do que um. Exatamente, não está ali qualquer coisa. Entretanto, o Pedro, não sei se ainda está na cápsula, já aterrou, não sei se já. Já estás? Não, Luiz, ainda estou aqui na cápsula a ver a Ok. vista. Eu entretanto acho que sei onde é que está a minha nave. Eu estou a vê-la ali, tu não Pá. consegues. Ora. Peço desculpa pelo crash, mas. Não, não tem mal, não tem mal. Aliás, pouco tempo depois de eu ter também descolado Epá, para ir que ter com o bug! Pedro, o que aconteceu foi que o meu jogo crashou. E eu não estava a gravar nada na altura, portanto, Bom, não Luiz, dá. eu vou-te mostrar onde é que isto aterrou, que é para tu não achares. Pronto, este jogo está realmente aqui cheio de bugs. A minha nave foi parar mesmo no meio do planeta. Portanto, No centro do planeta. no centro do planeta. Eu vou tirar aqui um screenshot só para que a malta depois possa ver, mas Ok, é no. eu sair vou morrer. Portanto, eu Ok. acabei de sair e morri. Pronto. Sim, entretanto o meu. Eu notei que aconteceu qualquer Lá se coisa. vê aí a nave a voar. Exato, levantou agora, levou uma nave. Estou a ver Não. uma casa lá em cima a sair disparada. Pronto. Foi não sei para onde. Deu a volta ao Pronto. planeta, Eu só a ver. aterrei no meio do planeta. Que Ok, engraçado. eu estou a ver a minha nave passar. Aliás, deixa cá ver se eu consigo mostrar. Ela vai passar aqui em alta velocidade. Ela está. A nave que o Pedro deixou em órbita. É Eu para depois a suponho. gente ir buscar. Aí vai ela, ali está ela. Muito bem, conseguimos vê-la no espaço. Consegues vê-la? Olha, vai ali no horizonte. Não, não, não consigo ver. Ah, é aquela ali. Não, era qualquer coisa com três pontinhas. Espera, mas vem ali qualquer coisa. Vira-te para. Ora, deixa-me cá ver. Para oeste. Agora onde está a aparecer o Sol. Sim. É mais ou menos nesse plano em que a nave vai aparecer. Vais ver o ícone a passar. Muito rápido. É. Agora não se vê nada porque temos o Sol mesmo de frente. Sim. Mas estava aqui qualquer coisa. Oh, iremos subir. Pronto. Um dos. Ali qualquer. Repara que ali o quê? Sudoeste. Estás a ver aquela nuvem ali ao fundo? Ali qualquer coisa. Há um beacon. Eu tenho aqui alguns beacons. Não, estou a falar mesmo na nuvem. Olha, e acabou de cair. Bum. Viste? Não Não, viste? não vi. Pois. Caiu ali qualquer coisa. Não, estranho. Estavas a dizer sudoeste, ora sudoeste. Aqui Veja. nesta direção. Eu vou até lá. O que é que. Olha que não Aqui tens nesta. oxigênio. Bom, isto caiu lá no. Bom, pois. Eu também se morrer não tenho nada. Que é muito estranho. Deixa lá. Eu vou morrer. Certinho. Mas caiu qualquer coisa aqui. Não, isso tu viste cair, é exatamente a nave a passar. Ah, será? E se voltares agora para a base,
Hás de ver ali um X, que é o sítio onde tu morreste, que é provavelmente o centro do planeta. Também já me aconteceu ver esse tipo de coisas. Cuidado. Estou ficando sem oxigênio. Hoje estou aqui com um pouco. Então, estás para morrer, não estás? Estou para morrer. Vamos ver em direto. Em direto, um astronauta a morrer, a sufocar. A sufocar. Isso é fofo. Estava em vídeo de qualquer maneira, também não tinha azar. Epá, fantástico. Ok. Bom, então vamos voltar. Vamos fazer assim: arranja lá os tuos supplies. Portanto, faz um tanque com então, o titânio que há aqui. Deixa-me lá ver. Há aqui um titânio ao pé de onde eu estou. Eu só preciso mesmo de um tanque. Um tanque cheio. Um titâniozinho que sempre bom. Vamos fazer aqui. E também a tentar apanhar um composto. Acho que não há composto aqui. Sim, sim. Não, mas ali à frente. Ali à frente. Agora, de onde eu vim, havia ali muito. Deixa-me só carregar o ar. Pois. Outro aspecto curioso que há nos jogos multiplayer é que sítios onde eu já retirei recursos, a mim aparecem-me vazios e a ti aparecem como tendo conteúdo. Sim. E já me aconteceu eu depois ir minar e não conseguir apanhar nada, porque de facto não estava lá nada. Sim. Eu deixo-me ir aqui a este lado porque ainda agora vi aqui um grande pedaço de resina não, muito obrigado, aquele composto. E vi há bocado aqui um grande pedaço de composto. Eu entretanto não me recordo, eu acho que ainda não fiz pesquisa neste jogo para desbloquear dinamite. Já tenho aqui composto, portanto. Vamos cá ver se nos sai qualquer coisa aqui. Eu já usei dinamite e efetivamente ele destrói tudo. Sim, agora temos aqui mais um titânio, que foi o que nos saiu na pesquisa. Sim, destrói tudo. Eu tinha visto um vídeo inicialmente de alguém fazer uma coisa engraçada, que era naqueles planetas que têm depósitos de metais, tipo o lítio. Sim. Que era colocar uma dinamite em cima, fazíamos rebentar com aquilo e que ele fazia com que a dinamite com que o lítio ficasse todo espalhado. Todo espalhado à flor da pele, pois era só recolher. Pois eu fiz isso também com o lítio e não correu bem. O que eu vejo agora é que quando tu fazes essa brincadeira ele rebenta mesmo com o lítio todo. Sim, ele rebenta com aquilo tudo. Bom, vamos então voltar à nave. Neste momento faça favor de não sair. Deixa-me só fazer aqui um solar. Ok, outro solar. Ok, só e já está. Ok, bom. Vamos lá ver se não me vai desaparecer a... Ok, já está. Ok, então vamos voar. Por acaso nem sequer abasteci isto. Vidros também não gastam. Pronto, entretanto, enquanto estamos aqui no espaço, deixa-me ver se eu consigo ver... A outra nave. Que eu acho que ela está em órbita e vai continuar em órbita do planeta, porque pelo menos essa parte está correta, eu não a vejo aqui, portanto quer dizer que ela deve estar do outro lado. Mas se eu agora, se viermos à vista, se puseres na vista de planeta, em que estamos a ver o resto do sistema solar, consegues ver que há duas coisas. Posso seguir. Há duas coisas já. E uma muito perto da outra. Sim. Ok, entramos aqui ao planeta árido. E vamos tentar fazer uma base sem... É engraçada esta vista. Epá, a nossa nave anda muito rápido. É, esta é mais rápida que a outra. Vamos lá ver se eu neste planeta árido já tinha feito base, que eu penso que não. Penso que não, mas como também já foi há umas duas semanas, ou há uma semana e tal, que eu fiz as gravações, não. Foi há mais de duas semanas que eu fiz as gravações, porque eu gravei muitos vídeos seguidos e depois fui fazendo disponibilização com algum tempo. Faseado, sim. Vou escolher aqui um sítio qualquer, isto é completamente arbitrário, já me aconteceu de tudo.
aqui parece-me bem. Vamos aterrar num sítio qualquer. E vamos ver se nos calha alguma coisa de jeito. Algo decente, provavelmente não, mas ficar aqui no meio de uns buracos. Que sítio esquisito. É um sítio esquisito, sim. Mas nós já tratamos disso. Ok, então vamos lá. Temos ali muito cobre. Então o que é que vamos fazer aqui? A primeira coisa que eu vou fazer é criar base. Primeiro que tudo, alisar aqui o terreno. Aqui isto. Vou. Este planeta, eles agora criaram aqui umas bolas com uns espigões. Umas bolas com espigões. Tentam revelar. Matam. Este é o da radiação, né? Não, este é o árido. Eu acho que eu nunca tive neste. Então para que lado é que ele tem? Tem aqui. Ora bem, então vamos lá. Agarrar aqui. E vamos levantar aqui isto. Preciso disto mais para cima. Ora. Se eu te disser que eu vejo a parte que está por construir e não a parte construída. Ah, que fantástico. Então quer dizer que isto vai ser um espetáculo. Portanto, tu agora estás aí a construir isso, eu vejo esta parte, tu vais pôr agora a resina, o gajo estica. Vês a parte preta? Não vejo nada. Para mim o terreno está como se nada não. Mas o chão nem sequer o chão mudou. Aqui, onde eu estou agora... Não mudou para preto? Não, está completamente castanho, é como se não houvesse nada aqui. Ok. Vou só tirar aqui estas duas pedras do caminho. Pronto, resta-me recolher recursos. É. E assim fica um bocado foleiro, porque eu estava à espera que isto estivesse um bocadinho melhor. No aspecto mais hardcore do multiplayer. Pois, o multiplayer não está assim muito genial. Portanto, deixa-me lá ver se... Eu tenho visto coisas engraçadíssimas quando vejo o stream dos developers. Que pronto, só que é... Em princípio, tu estás aí entalado ou é impressão minha? Não, sou eu que estou aqui a tentar construir uma escada. Ok. Qualquer coisa que se pareça com uma escada, vá. Ok, eu entretanto estou... alisar aqui um bocado o terreno. Opa, que é cedo. Nunca acerto com isto. Não te preocupes, temos os dois o mesmo problema. Estes planetas mais estranhos, uma coisa engraçada que há é tu começas a escavar para qualquer lado e apanhas recursos. Estou aqui, quero ir. Malaquita. Um dos truques para tirar pedras do caminho é fazer um buraco e depois tapá-lo. Pois. E a pedra desaparece. Ok, pronto. Então vamos fazer aqui uma expansão, vamos fazer aqui uma impressora. Tu não te estás a esquecer de oxigênio nem nada? Não, tenho suficiente. Ok. Deixa eu fazer uma impressora que vamos precisar já de... Ora, agora não temos energia, claro. Bom, não consigo apanhar nada. Ok. Portanto, isto é outro dos bugs. Tudo aquilo que fica em excesso na minha mochila e caia para o chão, eu não consigo apanhar. Para transportar? Tens que ser tu. Portanto, como eu não vejo a base... Estás dentro da impressora. Pronto. Ok. Bem, tem que ir... Ainda por cima temos uma tempestade. Aonde? Será que vai passar? Não, temos que ir até à nave ou fazer buracos. Não, ela não vem. Ela não vem para aqui. Não, ela vai passar ao lado. Ok. Ela está a passar ao lado. Pelo menos aparenta.
Ok. Sim, aparentemente. Certo. Ora, então precisamos de uma fundição. Bem, olha. Apanhaste os recursos todos? Apanharam 6. Já, pronto. Sim. Conseguiste apanhar e usá-los, menos mal. Vou apanhar aqui mais um bocadito. Aqui mais um bocado. Vou fazer aqui mais um buraquito. Exatamente, o mesmo. Malaquita. Ora bem, então agora vamos buscar aqui a resina. Acho melhor eu fazer assim. Deixa-me cá ver aqui. Aqui. Ok. Entretanto, não estamos a mostrar nada de realmente novo. Pois, isto é, inicialmente é sempre a mesma coisa, não é? Sim. Ora, então deixa-me cá ver, nós vamos querer fundição, aqui é... preciso de 2 de composto. Isto aqui é sudoeste, sudeste, tens aqui 3, 4 malaquita no chão. Caralho, que já eu vou ter contigo, deixa-me só pôr aqui a mochila cheia, portanto. Isto da fundição a fazer. Ok, agora estou sem energia. Eu devo vir a fazer. Agora deixa-me cá ver. Os solares. Espera aí. Estou a ver aqui uma data de material. Ora. O que eu acho também bastante interessante no jogo é que, apesar de existir recursos abundantes, e neste caso aqui há muitos, é muito difícil apanhá-los todos, porque isto, e tem com cada bug, eu vejo pedaços de malaquita suspensos no ar. E não consigo fazer nada. Sim, também já me aconteceu. Não consigo mesmo fazer nada. Mesmo que eu quisesse, o gajo não me deixa. E aqueles pedacitos que eu te tinha deixado aqui desapareceram. Ora, onde é que tu estás? Me quer ter contigo. Não, aqui assim, vê lá se vês aqui alguma coisa no chão onde eu estou. É porque acho que desapareceram. Simplesmente. Agora estou a ver aqui 4. Pronto, eu deixei de os ver. Ok. Vou ficar sem. Já estou aí com ele. Pronto. Já venho aqui levar um a passear. Isso. Entretanto. Pronto, vou deixar aqui aquilo que eu tenho, que é este. Mais este. Este. De orgânico podes precisar para alguma coisa. Okay. Ok, temos quase. Tenho a fundição sem energia. Cordões. Estou agora aqui. Eu ouço a fundição a trabalhar. Não a vejo. Porreiro. E pronto. Ok, então vamos lá meter aqui cobre. Não. E os próprios tethers, eu não os vejo. Mas és alimentado por eles ou nem por isso? Não. Por exemplo, eu agora vou pôr aqui um cordão. Está aqui este cordão. Eu largo e ele desaparece, simplesmente desaparece. Ok. Não vejo que é. Pode ser que ele apareça. Deixa lá ver se existe aqui algum tipo de... Mas é, de qualquer maneira, continuo a dizer que é muito estranho, porque eu quando vejo os developer videos, a coisa até parece que está a funcionar. Pois, mas... Parece, mas pronto. Ora bem, então, a gente se leva daqui...
ter mais um bocadinho de energia, que eu não tenho. Ah, preciso de energia. Ei, anda lá. Pois. Também não tenho. Também não tenho, mas posso fazer. Acho que posso fazer células de energia. Deixa-me cá ver. Para apanhar. Células de energia, exatamente. Eu estou a ouvir aí qualquer coisa, o teu. Isto a ficar muito triste. Fazer. Ah, é energia. Basicamente, a energia está a ir à vida. Ora bem, então dá-nos jeito de ter um painel solar aqui, não é? Pois, eu de energia não tenho. Isto, bom, e convinha que tu fosses tu, não. Mesmo sendo tu a construir as tedras, eu não as vejo. Não vale a pena. É? Não, eu não as vejo sequer. Não? E agora, vês? Não vejo nada. Isto, o jogo simplesmente ficou... Ah, agora vejo, sim. Estou a ver esta tedra, sim. Já, esta tedra estou a ver, sim. Este coisão, já. E se eu puser... Ok, tu puseste essa. Põe essa. Puseste essa? Ok. Tu fica iluminada. Esta. Viste esta cair? Não. Vi-a desaparecer, sim. Eu ponho, mas ela não, nem sequer fica, ela desaparece. Faz mal. É até aqui, não é? Ah, sim. Por aqui, olha. Até aqui já chega. O que era aqui? Foi um boneco, foi uma coisa que me acertou. Pequeno bicho. Pois, pá, esta, como vês, há aqui coisas suspensas no ar. Não percebo. Sim, essas suspensas no ar. Ora, eu entretanto já não tenho mais tethers. Deixa-me cá fugir aqui deste. As suspensas no ar, sabes como é que se apanham? Voltas a colocar. Sabes como é que tu colocas material, não sabes? Ah, sim. Puxas para ti e ele depois apanha. É pá, estou a ver aqui um calhau com vida própria. Bom, já te montei aqui isto. Vou tentar continuar ali com o resto da base. Bom, isto... Epá, para fazer slide. Epá, para. Dá um salto. A melhor maneira para parar é dar um salto. Ok, já tenho um titânio, portanto vou levar o titânio. Ok. Vamos pôr este painel solar aqui. Continuamos sem energia, agora temos que esperar que venha ao sol. Quase. Pois, os cordões eu vejo, a base não. Que estranho. É, lá vem um gajo vermelho e verde. É, a voar. É engraçado. Pois. Toma lá titânio. Para um titânio aqui. E toma lá cordões que eu não os posso usar. Espera aí. Tenho a mochila cheia com qualquer coisa. Isto não sei o que é. É energia. Para aí. É. E agora então. Eu quero isto aqui. Mano, é tão meio estranho. Aqui. Então, se eu fizer uma demanda por aqui afora... Au! Algo me diz que estás a aleijar. Ya, estou a dar gunshots. Ora, muito bem, então... Epá, este planeta é mesmo estranho. Sim, altos e... Eles têm coisas muito engraçadas nos jogos, porque eles dizem que eles têm biomas diferentes, biomes, como eles dizem. É que isto é só altos. Bom, acho que está na hora de voltar para trás. Não te esqueças de uma coisa, se tu morreres não é nem neste planeta que tu voltas, hein? Pois é. É preciso não te esqueceres desse pormenor. Acho que vou morrer. Ok, já descobri uma cena, portanto... Ia morrer. E nem sequer sei onde é que tu andas. Morri. Eu não acredito. A fazer um saltinho, pá. Foi um saltinho, pá. Olha, não, por acaso volto a este planeta, mas... Anda para cima. Anda para cima. Bora. Eu vi, pá, um X. Eu vejo um X ali ao fundo. Bora. Isto não dá para subir?
Eu estou sempre a descer. Eu estou sempre a descer. Mas estás dentro do planeta, é isso? Vim parar uma gruta, portanto. Já te será dizer que vou morrer, não é? Portanto. Certo, mas não seja por falta de oxigênio. Pronto. Não, foi mesmo porque houve uma cena que me matou. Okay. Ok, mas já voltei à base, pronto. Agora sim, voltei à base. Estou cá. Tens um titânio agarrado aqui ou coisa. Agora estamos a começar a ter, agora vamos lá fazer aqui um painel solar. Buscar recolher aqui uma resina e precisamos de espaço para meter mais painéis solares. Aqui. Ok. Entretanto, lá vem mais uma tempestade inútil. Agora sim é uma tempestade. Eu vou ter que fazer um buraco porque estou um bocado longe. Opa, caí pelo planeta adentro. Opa, chatice. Então? Oh não, não, não caí nada. Ok, no princípio tenho oxigênio que chegue. E como a parte das tempestades é um bocado parva, vamos parar aqui mais outro. Vamos parar aqui o vídeo por já, porque já estamos com mais meia hora. Isto é sempre, a gente distrai-se. Um instantinho. Já passou meia hora, isto começa a ser muito chato para o pessoal, portanto. Até já. Até já.